A função receita diária em reais de determinada empresa de consultoria financeira é dada por R de X igual a 750X, em que X é o número de consultorias realizadas por dia. Seja a função custo diário, C de X, em reais dessa mesma empresa, dada por C de X, igual a 250 mais 10 mil. O número de consultorias que precisariam ser realizadas por dia para que fosse obtido um lucro diário LX, definido por LX igual a R menos C, de 5 mil reais é igual. Vamos lá, pessoal. Primeira coisa, eu preciso da função L. Quem é a função L? A função L é a função R menos a função C. Lágrimas vão rolar. Você já está abrindo o berreiro, que eu sei. É um desespero, é uma agonia, é uma aflição. Mas calma. Vem com o paizão. Vem. Pega a visão aqui. Não fica anotando igual um taradão, não. Presta atenção. Se liga aqui. Então, quem é o L? O L é o R menos o C. Aí você vai olhar lá na questão. Ó. O R. Quanto vale o R? 750. Quanto vale o C? 250 mais 10 mil. Então, o L, a função L, é o R menos o C. Ó. Aí, eu tenho que desenvolver isso daqui, ó, para poder encontrar a função L. Vai ficar 750x menos 250, ó, vai trocar o sinal da galera, menos 10 mil. Zero trauma. LX vai ser igual 750 menos 250 vai dar 500. Então, ficaríamos com L igual a 500 menos 10 mil. Aí, o que, que ele está perguntando para a gente, pessoal? Ele quer saber o número de consultorias para gerar um lucro de quanto? De 5 mil. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar os 5 mil, que é o valor do lucro, e vou jogar na função. Por quê? Função rima com substituição. Então, quando eu jogar aqui os 5 mil, ó, no lugar do lucro, eu consigo encontrar o número de consultorias. Então, jogando aqui, ó, 5 mil, que é o lucro, é igual a 500x menos 10 mil. Lembrando, ó, X é o número de consultorias. Fazendo essa substituição, eu vou encontrar qual o número de consultorias necessárias para ter um lucro de quanto? De 5 mil. Agora, vamos lá, pessoal. Substituindo e fazendo o cálculo, vai ficar 5 mil mais 10 mil igual a 500x. 5 mil mais 10 mil, tudo lindo, vai dar 15 mil. Isso é igual a 500x. Facão no zero. Pou, pou. Pou, pou. Vamos lá. 150.
150 é igual a 5x. X vai ser igual a 150 dividido por 5. 150 dividido por 5 vai dar quanto? 30. Olhando ali as opções, gabarito letra E. Opa, curtiu essa dica? Agora imagina você ter acesso ao exato passo a passo que está fazendo milhares de alunos acertarem 80% ou mais em qualquer prova de concurso. Você vai conseguir destravar a matemática e passar o concurso da PM Pernambuco. Então, ó, não perde tempo. Aqui na descrição tem o link do nosso curso completo de matemática para o concurso da PM Pernambuco. Já clica aqui, faça a sua matrícula, eu estou te aguardando nas aulas para a gente destravar a matemática. Você precisa usar a matemática a seu favor para ficar na frente de vários concorrentes. Quantas pessoas você conhece, ou até mesmo você, já desistiram de fazer prova para o concurso por conta da matemática? Então chegou a hora de você destravar e usá-la a seu favor. Você só vai passar no concurso da PM Pernambuco se estiver mandando muito bem. Você sabia que 95% dos alunos saem do ensino médio sem o conhecimento adequado? E isso está atrapalhando uma geração, ou seja, milhões de pessoas que querem passar no concurso. Por quê? Não tem o conhecimento adequado, logo fica reprovado em matemática. Então agora é a hora de mudar tudo isso. Clica no link da descrição, faça sua matrícula no curso da PM Pernambuco. Você tem o direito de experimentar por 7 dias. Se em 7 dias você achar que não é para você, você não está preparado para aprender, interpretar e resolver as questões de matemática para passar no concurso da PM Pernambuco, você manda um e-mail para a gente dentro desses 7 dias que a gente devolve 100% do seu valor. Mas eu tenho certeza que você vai ver que está tudo preparado, porque nós te levamos do básico até o mais avançado. Nós resolvemos mais de 300 questões em vídeo nesse curso com você. Valeu? Então, ó, clica aí, tô te aguardando nas aulas. Um abraço, até as aulas, pra gente destravar a matemática. Tamo junto, pra cima deles, e até as aulas. Valeu!